Da inteirinha da Silva. Não vai embora isso, meu filho. Só aqui na feira mesmo. E tem uma coisa, só tem mulher bonita. Você vai ver, meu filho. Olha o cachinho do rapaz aí, ó. Valeu, meu amigo. Muito obrigado. Deus abençoe. Aê, obrigado. Vamos dançar, vamos dançar. Aqui é só alegria.
Vem, Caxinha, do rei daqui. Muito obrigado. Só que tá chegando. Zé da Bibi. Ele mesmo. Bota pra descer, Zé da Verdade. Aí. Obrigado, amigo. Obrigado. Olha, Caxinha, meu amigo Carlão, obrigado. Caxinha, meu amigo Luiz Bacari. E para Bacari.